perfect. Just keep your pressure. Stay relaxed. Very good. Nice. Looking good. Hey, watch this. Keep going. Just keep going, Samson. Go, Samson. Samson, fight until I tell you to stop. Se ajeita, porque eu vou fechar o quadro. Não tá sangrando. Se ajeita. Tá bem, porra. Tá bem. Se ajeita. Deixa ele apertado. Tá pressionando. Deixa ele.